Muito obrigada. Como é? Conseguiu? Nada feito. Seu Amar bem que tentou. Fez tudo o que podia. Não há de ser nada, seu Amaro. Os meninos vêm aí, o senhor vai ver como eles resolvem tudo direitinho. Se Deus quiser. Se Deus quiser. Quero me dar um chocolate. Dê me um vidro de alcaparras, por favor. Alcaparras? É para o Jorge. E um pacote de passas americanas. Brasileira. Americanas. Anda, Souza, vamos embora. Há tempo de sobra. Ninguém vai chegar antes de meio-dia, isso eu garanto. Você sempre apressada. É que temos muito o que fazer e eu quero fazer tudo bem direito. Tá bem, tá bem. Não posso, não, senhora. Ué, por que não? O patrão disse para eu voltar. Se ele mandar, eu venho buscar a senhora depois. Já chegaram? Chegaram, Souza! Olha que bom. Olha lá que está lá. Olha lá, mamãe. Ai, mãe. Boa, mãezinha. Cadê o Souza? Cadê o Souza, mãe? Ô, Souza! Souzinha, meu pai. Como é que olha, papai. Olha. Olha a casa, minha linda. Tá bom?